testify. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please for the... Fala galera, beleza? A gente tá aqui na Passando Automóveis novamente pra gravar pra vocês outro áudio, tá? Só que esse aqui ele é um pouco diferente do que aquele que a gente gravou da outra vez, né? É o Audi RS6, tá? Esse aqui tem mais de 700 cavalos, tá? Então ele já tá mexido, tá? Só que antes de a gente mostrar pra vocês, não esqueça do quê? Primeiramente de se inscrever no canal, tá? Seguir a gente lá no Instagram. Segue o pessoal da loja também, o link vai estar aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Sim. E ajudar a gente, automóveis, tá? E ajudar a gente lá no PicPay, que vai ter sorteio para os apoiadores, beleza? É isso aí, então vamos lá então mostrar o carro. Vou mostrar o carro então, pessoal. Aí, pessoal. Só pela frente vocês já sacaram qual é, né? Uma Audi RS6. Vocês podem ver aqui que ela é tração nas quatro logo de cara. Mais de 700 cavalos. Matheus, fala um pouquinho pra gente aí do carro. Bom, vocês conseguem ver que tem as grades colmeia, tá? Característico aqui... da linha esportiva. Sim, da Audi, né? Temos aqui os milhas no canto, né? E você perceber de baixo, aqui de baixo ele é meio que arredondado, né? Realmente ele deve ser... Ele deve apontar para o canto que você vira, né? Com certeza. Os faróis são todos com LED, né? Ó, deixa eu fazer aqui, ó. Aí, ó. Show de bola, hein? Muito bonito, né, cara? Temos aqui os cromados, tá? É, esse aqui não é um cromado, mas é bem bonito também. Combina bastante com essa frente, né? Frente bem esportiva da E ele tem Audi. Também esse lip aqui, né? Embaixo, que vocês podem ver. Cara, o carro é bem baixinho, tá? Bem esportivo essa... Essa identidade, né? Da RS6. Nesse carro o que mais chama atenção é as rodas. A gente vai mostrar agora pra vocês quais são as rodas desse carro, tá? Essas são as rodas do carro, elas chamam bastante atenção, tá? Elas são aro 21, pneu 285 Twin. Não é um pneu tão fino, então dá pra você dar uma brincada, né? É bem bonita, ela combina bastante com o resto do carro que a gente vai mostrar pra vocês. E mostra agora o tamanho desse freio, Matheus. Coloca freio, sua mão perto ali pra gente comparar. Também. Não, não tem nem comparação, maior que a roda do meu carro. Agora a gente vai mostrar um pouco da traseira do carro, né, Matheus? Sim, mostra aqui ela de lateral, pra pessoal ver. Galera, olha o tamanho do carro. É uma nave. Mostra ela daqui pra lá. Calma aí, eu tô mostrando. Olha isso, pessoal. Save the wagons, né? Bora mostrar a parte de trás então, Matheus? Essa é a parte de trás da Audi RS6, tá? Aqui tá, ó, o nome dela, a nomenclatura, e esse... Toda a linha RS, né, vai ter... Esse símbolo aqui em cima, abaixo do R, né? Então, deixa eu abrir aqui pra vocês o porta-mala pra vocês verem. Ah, tem o aerofólio também, tá? Junto com o brake light. Deixa eu levantar ele e abrir. Abre suave, né? Consegue ver um espaço bem grande, né, cara? Muita coisa. Cara, dá pra deitar aí dentro. Dá. Quer deitar aí? Vai virar. Ali tem o bombinho de encher, né? Bem legal, galera. Tem bastante alça, tem essa redinha aqui também, tá? Caso, né, você queira prender colocar alguma coisa, aqui também tem, ó. Aqui tem os trilhos, aqui, né? Ele mexe também, ó. Bem legal, bem completo, né? E abaixo, aqui não abaixa o banco também, se você... Sim. Então, vamos lá. Lembrando que ele conta também com luzes de LED. Isso. No porta-malas, beleza? Ah, aqui, ó. Show de bola. Mostra pra gente a seta dela que corre em LED de novo. Show de bola. Vou mostrar a parte mostra interna a saída dele. As saídas de escape pro pessoal. Cara, olha o tamanho disso. Acho que cabe minha mão aqui tranquilamente. Aí vocês podem ver que ela tem as aletas ali, né? Quando você muda o modo de condução do carro, muda também o ronco. Lembrando que são duas saídas, tá? Bom, pessoal, estamos a bordo aqui da Audi RS6, né, Matheus? Isso aí, galera. Estamos aqui, né? A gente vai estar mostrando aqui pra vocês. Cara,
É muito diferente entrar no carro desse, né, Matheus? Você vê que a proposta dele é completamente... É até diferente dos outros Audis que a gente já entrou dentro, né? Tipo, é um carro totalmente diferente do que você está assim, acostumado. Eu já entrei em Audi R8, tipo, carros assim, né? Cara, isso daqui eu acho muito mais bem acabado e construído do que um Audi R8, assim, questão de conforto, tá? É, vamos mostrar aqui melhor pra vocês e a gente vai comentando, beleza? Bom, pessoal, começando aqui pelo volante, tá um volante bem pequeno de base achatada, com aqui o RS6, né, no volante, show de bola. Cara, a costura dele é realmente de um nível muito acima do que a gente tá acostumado, tá? Temos aqui o painel analógico também, com computador de bordo no meio. É, esse carro conta também aqui com praticamente todas as tecnologias da linha da Audi, né? Sim. Então a gente vai ter aqui, obviamente, computador piloto automático, tá? É, aqui ele vai ter toda aquela parte que a gente mostrou também no outro áudio, então farol automático, para você regular a luminosidade do painel, enfim, coisas do tipo, tá? Vou fechar a porta para vocês verem melhor. Então ele tem todo esse revestimento aqui, se eu não me engano é fibra de carbono, tá? Vocês podem ver que ele tem a memorização dos bancos, para você travar e destravar as portas, maçaneta em aço escovado também, show de bola, tá? O acabamento do carro é todo soft touch, conta aqui com esse, acho que é Alcântara, tá, esse tecido aqui. Não é Alcântara. Também é o mesmo esquema dos retrovisores, tá? Com desembaçador e tal. Aqui os quatro vidros elétricos, obviamente. Aberturas da tampa do porta-malas. Tem esse espaço aqui embaixo também para você guardar alguma coisa. Cara, olha o acabamento desse carro. Realmente é um nível muito acima, tá? Sistema de som Bang & Olufsen, que quem conhece sabe que é um dos melhores sons existentes aí, tá? Vou mostrar pra vocês em detalhes aqui essas borboletas que são realmente diferenciadas, tá? Ótimo, você pode ver que ela é bem... Cara, ela é de aço escovado, né? E o material dela é bem diferente, olha o formato dela. Sim. Cara, realmente isso aqui é um carro outro nível, tá, pessoal? Volante também multifuncional. Um carro qualquer, né, cara? Sim, o esquema do volante é bem parecido com o do A3 que a gente filmou, tá? Vocês podem ver que os comandos são os mesmos. Esse aqui ele conta com um botão do Drive Select, né, pra você trocar os modos de condução. Ali embaixo, pedaleiras de alumínio. Cara, realmente esse carro aqui é outro nível, né, Matheus? Ele conta ali também com o Head-Up Display. Temos aqui, ó, retrovisor fotocrômico, obviamente. Ela conta também com teto solar duplo, tá? Que dá pra pegar aqui. Deu alguma coisa aí. Cara, ó, temos luzes individuais, né? Que eu não sei nem onde que ela tiver aqui, né? Essa aqui, ela tá ativada que você tá... Ah, é porque eu tô com a porta aberta. Porta aberta. Ó, vocês podem ver que ele tem abertura aqui. Cara, é tudo elétrico nesse carro. Show de bola. Tudo legal, esse tetão luz preto, de LED, né, remete à esportividade do sim, carro. Sim, teto preto, tá? Espelhinho aqui com luz de LED também. Show de bola, tá? Cara, esse carro tudo realmente... LED. Ó, ele impressiona, tem... né, cara? Cara, olha esse painel desse carro. Tipo assim, totalmente voltado pro motorista, tá? Ó, tipo, acabamento em black piano, tá? Ali, acabamento em fibra, show de bola. Cara, realmente esse carro ele é muito diferenciado, né, Matheus? É, com certeza, cara. É o carro, acho que ele é bem esportivão, né, cara? Cara, olha essa manopla de câmbio com detalhe RS, tá? Vamos mostrar pra eles a multimídia abrindo? Aperta aí. Cara, você viu legal, isso? Né, cara? Agora uma coisa que a gente podia mostrar pro pessoal... Desliga a parte elétrica. Vamos mostrar a varredura dos painéis aqui. Olha, e pior que ela faz parte do painel. Pessoal, né, cara? A multimídia sai daqui, tá? É, isso aqui que é a multimídia. Isso aqui, ó. Ó, mostra aí pro pessoal a varredura do painel. Tá, só apertar, né? Isso. Acende totalmente, né, cara? Show de bola, hein? Como é que eu baixo o volume aqui? Não, tá baixado o volume. Também, né, ar-condicionado dual zone. É, pessoal, por aqui vocês conseguem trocar o... É, geralmente esses carros assim, mais esportivos, mais luxuosos, não é touch até. Porque você mexe por aqui, porque se você for perceber, é mais fácil. É mais prático. É mais prático.
você perde, você tira menos atenção do trânsito, né? É, então, carros assim esportivos, luxuosos, nunca, quase nunca você vai mexer aqui na tela. Você vai mexer sempre por aqui por baixo, né? É, que eu acho até melhor, acho bem legal. Sim. Galera, esse carro tem um ronco, nossa. É, o pessoal viu no vídeo aí, né? É, o raio foi até pra trás. Até cara, aqui. Eu tomei um susto. Pessoal, olha a chave desse carro. RS. Diferenciado, né, Matheus? Sim. Bem diferente, né? Vamos mostrar um pouco aqui do console central dele. Cara, você viu que acendeu, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Acho que isso aqui deve ser uma coisa, alguma configuração, né? Freio de mão eletrônico, start stop. Aqui o botão da maldade, o botão que vai ligar o carro, que vai te dar alegrias. Tá? Aqui o botão para você controlar o volume. Câmbio com revestimento também em couro, né? Completamente em couro. Você pode ver que o carro ele é todo fibra de carbono aqui, ó. Esses detalhes. Sim. Tem aqui, ó, um espacinho para você guardar moedas. Moedas. Fibra de cigarro. Bem escondido, né? É. Dual zone também, ar-condicionado. Ó, tem aqui também. Tem três zonas, eu acho. Porta-copos com essa fechadura. Ó. Abre suave. Temos aqui também, também obviamente. Tem isso aqui que agarra bem os copos. Pra prender melhor o copo, né? É, cara, isso aqui é. Isso aí é útil. A tecnologia é legal, né, cara? É muito útil. Cara, completamente revestido isso aqui. Vocês podem ver que ele tem dois níveis, tá? E completamente dois revestido. Dois USBs, um auxiliar aqui, mais um moedas aqui, a porta moedas. Cara, é outro nível esse aqui. Sim, cara. Aí depois atrás. A gente vai mostrar lá atrás pra vocês, galera. Cara, temos Air Dual Zone ali atrás. Tem. Tá? Isso aí, né, Matheus? É, e vamos nem falar do banco, né, cara? Não, esse banco aqui, pessoal, ó. É. Tipo assim. Depois a gente mostra. Fica numa postura normal, Matheus. Normal? O pessoal vê. Olha o tanto que. É que o Matheus ele é uma pessoa muito alta, mas olha o tanto que esse banco abraça. Tem a assinatura RS6, vai um pouquinho pra frente, Matheus. Olha lá, RS6 no banco. Cara, esse banco é sensacional a pegada dele. Sim. Galera, lá atrás também é bem parecido o banco, né? Bem esportivo também. Sim. Ó, esse carro é mais um carro pra 4 pessoas, né? Porque ali no meio é meio difícil alguém andar, né? Mas fica legal também. E é um carro que você pode andar completamente no dia a dia, tranquilamente, e quando você precisar pisar. É, o carro, enfim, né? A gente não precisa falar nada. Tá, esse carro aqui tá na maldade. É, esse carro aqui tá. Então, na maldade que a gente fala é que esse carro tá mexidão, tá, galera? Esse carro ele deve ser um Stage 3 por mais ou menos. Não, Stage 2, eu acho. Stage 2? Até 780, mais ou menos. Então, galera, esse carro aqui anda. E tem um escapamento desse carro também, você tem que tomar um cuidado que ele faz um barulhinho, né? É, não, mas aí dá pra você colocar no Comfort e ele fica um pouco mais. Sim, galera. Mais amigável. Cara, sabe o que eu percebi desse carro? Ele tem algumas coisas que tem na Tiguan R-Line. Como por exemplo? O porta-mala lá, da Tiguan é quase igual aquele set ali dos bancos ali, tá vendo? Sim. Na Tiguan é bem parecido também. Bem legal, galera. É, quer gravar um pouco lá atrás? Cara, vai lá atrás e mostra um pouco pro pessoal. Eu vou lá atrás pra mostrar pro pessoal, porque, galera, vocês têm que ver. Enquanto isso, eu vou produzir um conteúdo aqui pro Instagram, tá? Então segue a gente lá. Vai ter bastante conteúdo em primeira mão. E, cara, é até difícil. Se a gente fosse mostrar tudo que o carro tem, pessoal, a gente ia ficar aqui uma hora de vídeo, tá? É, mas qualquer coisa vocês podem deixar nos comentários que a gente traz mostrando completamente, tá? E aí, Matheus, como é que é o espaço aí atrás? Nossa, cara, o espaço é muito grande. Ó, mostra melhor os bancos aí. Ó, pessoal, olha esse banco. RS6, custom. Uma coisa que eu não falei no vídeo do outro lado é que tem luz aqui pros pés aqui também tem. Mostra aí pro pessoal aí atrás, Matheus. Vamos lá, galera, ó. Temos luz aqui para os pés, tá? Temos também mais uma redinha aqui. Como eu falei, também tem esse lugar assim pra você não bater o joelho, né? Tudo Alcântara, tem um porta-moedas aqui. Bem pequenininho, bem legal também. Aço escovado, alças, tá? Isso aqui, o que é isso aqui? Eu nunca vi isso aqui. Galera, depois a gente vai precisar o que é, tá? Lembrando, galera, isso aqui é coisa de, tipo assim, de leigo pra leigo. A gente nunca entrou num carro desse na vida, primeira vez. Galera, então entendam aí, compreendam o nosso lado, tá? Bom, aqui no meio temos. Cara, olha isso aqui. Galera, temos vários compartimentos legais aqui, tá? Cara, é muito legal esse carro. Esse carro é muito legal. Olha isso. Galera, vocês viram isso? Ó, vocês viram isso? Olha isso aqui, raia. Galera, você apertou aqui, ó. Saiu os porta-copos.
Galera, é algo assim... E olha o nível de revestimento. Então, galera, é algo assim muito fora da nossa realidade, a gente tá conseguindo trazer pra vocês, tá? Então, por isso, se inscreve no canal, deixa seu like e ajuda no apoio-se, galera, que não é sempre que tem algo assim, né? É aqui no canal e, nem assim, acho que em vários canais, né? Dual Zone aqui atrás, ar-condicionado, galera. Tem tanta coisa pra mostrar que eu nem sei se eu consigo mostrar tudo, galera. Olha isso aqui. Olha o tetão solar, galera. É muita coisa, a gente tá até... Qualquer coisa a gente... Galera, a gente vai frequentar bastante aqui, então gente, vocês deixem nos comentários aí, tá? É. Então, eu acho que a gente pode fechar o vídeo por aqui, né, Matheus? Hoje é isso mesmo, né? A gente já... Não é todo dia que se mostra uma RS6 em detalhes, né? Sim. Então, a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? E, cara, deixem nos comentários o que vocês acharam e o que a gente podia melhorar e trazer, né, não só desse carro, quanto dos outros que a gente vai filmar, tá? Sim, galera. Se quiser um carro específico, a gente vai tentar trazer pra vocês, não é certeza. Sim. Mas é isso aí, né? Você mostrou o teto solar, mostrou, né? É isso aí, galera. Até o próximo vídeo, né? Não esquece de se inscrever no canal. Não esquece de seguir o pessoal também. Vai estar aí passando automóveis aí no... Aqui no, na descrição e no primeiro comentário fixado. Vai lá no nosso Instagram que já vai postar um monte de coisa, marcar eles, tá? Então, vai lá, galera. Vai ser bem legal. E ajuda a gente no PicPay. Beleza, galera? Então, a gente vai ficando por aqui. Valeu, falou e até o próximo vídeo. Falou. Fui.